Mais de 5 milhões de catarinenses foram às urnas neste domingo, primeiro turno das eleições 2022. Eleitores que não votaram no primeiro turno poderão votar no segundo, desde que regularizem o título. Processo de auditoria realizado no Parlamento comprova a confiabilidade das urnas eletrônicas. E a Assembleia Legislativa retoma as atividades nesta semana com reuniões de comissões e sessões plenárias. Essas são algumas das manchetes do TVA Notícias que começa agora. Boa noite. Mais de 5 milhões de catarinenses foram às urnas para votar em seus candidatos a deputado estadual e federal, senador, governador e presidente da República. E apesar de alguns pontos de fila nas sessões eleitorais e ocorrências pontuais, a votação foi bastante tranquila em todo o estado. Vamos acompanhar agora um balanço sobre esse domingo histórico para Santa Catarina. As eleições foram tranquilas em Santa Catarina, com poucos registros de ocorrências. O balanço foi feito pelo presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Estado, Leopoldo Brigman, logo após o encerramento oficial da contagem dos votos, às 10 horas e 34 da noite de domingo. Foram ao todo nove horas de votação, seguidas de pouco mais de cinco horas e meia, até a divulgação do resultado final. A avaliação é a melhor possível, né? Nós tivemos um dia cansativo, atrasou um pouco por conta de urnas que estavam lá no interior do Estado, mas o clima foi tranquilo, poucas ocorrências, foram 39 ocorrências, 202 urnas que foram substituídas, num universo de 16.700, a gente previa uma, uma, uma possível quebra de algumas em 10%, são 1.700, então nós tivemos 202, é um índice muito baixo. É, foi a eleição mais segura e mais tranquila que eu já fiz em toda a minha carreira. As filas registradas em alguns locais do estado foram consideradas normais pelos dirigentes do TRE, perante o grande número de sessões eleitorais espalhadas por mais de 3.500 locais de votação. Os testes de integridade das urnas também foram considerados um sucesso. O teste foi realizado que é a auditagem na Assembleia Legislativa. E lá a gente fez tanto o modo antigo, que era a cédula de papel, transferida para a urna eletrônica para fazer a auditagem daquilo que entra como papel e sai como resultado eletrônico. Ainda na noite de domingo, representantes do Tribunal Regional Eleitoral fizeram a homologação final da votação, confirmando inclusive o número de abstenções. Eu faço um resumo agora do que aconteceu hoje. E nós tivemos então sessões que funcionaram no Estado, 16.242. Eleitorado opto a votar 5.483.962. Comparecimento 81,54%. Abstenção 18,46%. Candidatos ao governo que passam para segundo turno. Jo Jorginho dos Santos Melo, 1.575.912. Décio Neri de Lima, 710.859. Agora o TRE já começa os preparativos para o segundo turno das eleições, em 30 de outubro, quando serão eleitos o presidente do Brasil e o governador de Santa Catarina. Na terça-feira já começa tudo novamente, né? O, o pleno já se restabelece. Amanhã teremos um dia de folga, porque o pessoal está cansado. Mas já na terça-feira a atividade começa intensa, já preparando para o segundo turno. Na disputa das vagas para a Assembleia Legislativa, duas mulheres lideraram a votação. Juntas, elas somaram quase 300 mil votos. Apesar disso, a bancada feminina vai diminuir a partir do ano que vem. Saiba como será formada a próxima legislatura. Os 40 deputados estaduais eleitos são Ana Campanholo do PL com 196.571 votos, um recorde de votação na história da Assembleia Legislativa. Em seguida vem Luciane Carminati do PT. Antídio Lunelli do MDB, Sargento Lima do PL, Mauro de Nadal do MDB, Maurício Escudilarque do PL, Gerry Comper do MDB, Paulinha do Podemos, José Milton Schaefer do Progressistas, Mário Mota do PSD, Gessé Lopes do PL, Fernando Krelen do MDB, Júlio Garcia do PSD, Marcos Vieira do PSDB. Carlos Humberto, do PL, Altair Silva do Progressistas, Volney Weber, do MDB, Ivan Nates, do PL, Camilo Martins do Podemos, Sérgio Mota, do Republicanos, Nilson Berlanda, do PL, Marquito, do PSOL, Dr. Vicente do PSDB, Márcios Machado, do PL, Neodi Sareta, do PT, Napoleão Bernardes, do PSD. Fabiano da Luz do PT, delegado Egídio Ferrari do PTB, Thiago Zilli, do MDB, Jair Mioto do União Brasil, Edson Massoco do PL, PP Colasso, do Progressistas, Rodrigo Minoto do PDT, repórter Sérgio Guimarães do União Brasil, Oscar Guts do PL, Padre Pedro do PT, Marcos da Rosa do União Brasil. Sorato, do PL. Lucas Neves, do Podemos. Matheus Cadorim, do Partido Novo. Com este resultado, a maior bancada da Assembleia Legislativa a partir do ano que vem é a do PL, com 11 deputados, seguido pelo MDB, com seis vagas. Na sequência, vem o PT com quatro parlamentares. O Podemos, o PSD, o União Brasil e o Progressistas conquistaram três vagas cada. O PSDB ficou com duas vagas. E o PTB, o Republicanos, o PDT, o PSOL e o Partido Novo conquistaram uma vaga cada um. Além dos novos deputados estaduais, os catarinenses também elegeram um novo senador e 16 deputados federais, confira a lista. Terminada a apuração do primeiro turno das eleições de 2022, os resultados são os seguintes. Para a presidência da República, Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, fez 48,31% dos votos válidos, contra 43,30% do atual presidente Jair Bolsonaro, do PL. Os dois estão confirmados no segundo turno das eleições, que ocorre no dia 30 de outubro. Para o Senado Federal,. Está eleito o empresário radicado em Itajaí, Jorge Seife Júnior, do Partido Liberal, com 1.483.814 votos, que representam 39,79% dos votos válidos. Seife ocupou a Secretaria Nacional da Pesca durante o governo Jair Bolsonaro. Na Câmara Federal estão eleitos para os próximos quatro anos os seguintes parlamentares. Caroline Detone, do Partido Liberal, foi a mais votada, com 227.632 votos. Na sequência do Partido dos Trabalhadores, foi reeleito Pedro Cusay, com 173.531 votos. Se elegeu para o primeiro mandato Jorge Guetem, do PL, com 159.339 votos. A quarta colocada é a Ana Paula Lima, do PT, que fez 148.781 votos. Conquistou a reeleição a deputada Carmen Zanotto, do Cidadania, com 130.138 votos. Também conquistou uma cadeira Júlia Zanata, do PL, com 111.588 votos. Ismael dos Santos, do PSD, com 110.531. Além de Daniel Freitas, do PL, reeleito com 108.001 votos. O deputado estadual Valdir Cobalquini chega ao primeiro mandato na Câmara Federal com 98.124 votos. O Partido Novo reelegeu seu deputado Gilson Marques com 87.894 votos. A vice-governadora Daniela Rainer se elegeu com 84.631 votos. Carlos Chiodini do MDB fez 80.089 votos. Foi reeleito Ricardo Guidi, do PSD, com 74.066 votos. Rafael Pesente, do MDB, foi eleito com 68.208 votos, além de Fábio Chiochete, do União Brasil, que se elegeu com 51.824 votos. Veja como ficaram as bancadas dos partidos na Câmara Federal. O Partido Liberal terá seis deputados. O MDB. Três deputados. O PT, dois deputados. O PSD, dois deputados. Cidadania, um deputado. Partido Novo, um deputado. União Brasil, um deputado. Já para o cargo de governador do estado, a decisão ficou para o segundo turno. Os detalhes em instantes. Voltamos com o TV Notícias para falar sobre a eleição para governador do estado. A decisão ficou para o segundo turno e os dois candidatos que continuam na disputa já começaram a definir suas estratégias. As eleições gerais em Santa Catarina seguiram o mesmo cenário da disputa para a presidência da República no que diz respeito a partidos políticos que vão concorrer. O segundo turno no estado será entre os candidatos Jorginho Melo do PL e Décio Lima do PT. Jordinho Melo recebeu mais de 1 milhão votos. Isso representa mais de 38% dos votos válidos aqui no estado. Também continua na disputa pelo governo de Santa Catarina o candidato Décio Lima, com mais de 710 mil votos, que corresponde a mais de 17%. Jordinho Melo tem 66 anos, é natural de Bicaré, na região oeste. Foi deputado federal por dois mandatos e deputado estadual em quatro legislaturas. Se licenciou do Senado para disputar a vaga para o Executivo Estadual. O candidato Décio Lima tem 62 anos. É natural de Itajaí. Foi vereador e prefeito de Blumenau e também deputado estadual e federal. A eleição do novo governador de Santa Catarina será definida no dia 30 de outubro, no segundo turno das eleições. E a abstenção foi grande nessas eleições. Por diversos motivos, muita gente não conseguiu ir até as urnas. Se você é uma delas, saiba agora como regularizar sua situação eleitoral. Os eleitores que não votaram e não justificaram a ausência nas eleições ocorridas neste domingo, 2 de outubro, podem regularizar a situação com a Justiça Eleitoral. A nova versão do aplicativo e-título tem a opção Justificativa de Ausência para que o eleitor faça o pedido de justificativa online e anexe o documento comprobatório do motivo da ausência. O pedido de justificativa pode ser encaminhado em até 60 dias de cada turno das eleições. E é obrigatório apresentar um documento que comprove a impossibilidade de votar ou justificar no dia do pleito. Além do e-título, o cidadão que não votou e não justificou pode fazer o pedido pelo site do Tribunal Regional Eleitoral de Santa Catarina no espaço do eleitor e preencher o requerimento disponível para esse fim. A justificativa será analisada pela Justiça Eleitoral e poderá ser aceita ou não. Para os eleitores que estiverem no exterior, o prazo é de 30 dias após o retorno ao país. Quem não justificar no prazo pode ser multado pela Justiça Eleitoral. O eleitor que não votar, não justificar corretamente e não pagar a multa fica com o título irregular e sofre penas como estar proibido de participar de concurso público, receber salário pago com recursos de órgãos públicos, tirar o passaporte, entre outras sanções. Mesmo que eventualmente não tenha regularizado sua ausência no primeiro turno das eleições, o cidadão pode participar normalmente do segundo turno, que ocorre em 30 de outubro. Ainda falando sobre as eleições, a Assembleia Legislativa foi palco de um importante processo para a transparência do processo eleitoral. 25 urnas foram auditadas durante todo o dia. O teste de integridade foi realizado aqui no hall do Parlamento, acessível a qualquer cidadão. O processo de auditoria das urnas eletrônicas, realizado no hall da Assembleia Legislativa, foi finalizado com sucesso e comprovou a confiabilidade dos equipamentos. No total, 35 urnas eletrônicas foram sorteadas para serem submetidas à auditoria, sendo que oito delas passaram pelo teste de autenticidade nos municípios. Duas foram utilizadas no projeto piloto com biometria, que ocorreu na Escola de Educação Básica Henrique em em Franópolis, e 25 foram deslocadas até o hall do parlamento para o teste de integridade. O processo constituiu em uma votação paralela que não foi computada na apuração oficial, em que votos em cédulas de papel colhidos em escolas do Estado foram digitalizados um por um nas urnas eletrônicas. Ao final do processo, os votos em papel e os digitados foram comparados para verificar a eficiência e idoneidade das urnas eletrônicas. A gente teve aqui passou aqui a, durante todo o dia, é, concomitantemente com o período das, das sessões eleitorais, nós tivemos colaboradores do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, do Ministério Público Federal e de Santa Catarina que efetivamente lançaram esses, esses votos. Na urna e no sistema, né, para depois conseguir demonstrar que as, eles são iguais e eles, é, a urna é confiável e segura. O processo de auditoria é realizado em todas as eleições, mas em 2022, o número de urnas submetidas foi ampliado de 4 para 35. Pela primeira vez, o procedimento foi realizado no hall do Parlamento, fruto de um memorando de entendimento assinado entre o TRE e a Assembleia Legislativa. Tudo foi coordenado pela Comissão de Auditoria da Votação Eletrônica, composta por representantes de mais de 30 entidades. Por que a Assembleia Legislativa? Que é a Casa do Povo, nada melhor onde estão os políticos, onde estão os parlamentares, obviamente, para que essa eleição paralela, entre aspas, para confirmar a autenticidade de toda a operação eleitoral. E a seguir, o Parlamento retoma as atividades nesta semana com reuniões de comissões e sessões plenárias. Os detalhes depois do intervalo. Voltamos para falar sobre saúde. O programa Nossa Saúde dessa semana traz como tema o transtorno de déficit de atenção, o TDAH. Dois psiquiatras esclarecem dúvidas sobre o problema. Atualmente, estima-se que 5% da população mundial apresenta transtorno do déficit de atenção e hiperatividade, TDAH ou TDA. Ele pode ocorrer em pessoas de qualquer etnia, níveis de escolaridade, graus de inteligência e condições socioeconômicas. Nas crianças e adolescentes em fase escolar, os educadores exercem papel importante no auxílio aos pais que procuram ajuda especializada para identificar o transtorno, como explica o psiquiatra Marcelo Reinhard, especialista em infância e adolescência. Porque para eu avaliar como é que a criança funciona, não adianta ser só o ambiente de casa, eles têm que ter uma ideia de como ela funciona na sala de aula. Se por acaso os pais não tiverem muito essa ideia, a gente vai pedir um relatório para a escola, pode usar Eventualmente, uma escala para a escola preencher, mas é muito interessante que a escola também possa nos trazer essa informação. E, e um dos, dos critérios para fechar, por exemplo, para a TDAH, Proteção de Déficit de, de Atenção e Hiperatividade, é que tenha prejuízo em dois ambientes. Justamente porque, se for só em casa, pode ser que seja um problema mais dos pais com a criança. Ou ela está é, só na escola, sofrendo bullying, por exemplo. Então, se é num ambiente apenas, eu vou ter que investigar: assim, ó, o que está que acontecendo com esse ambiente? Em geral, TDAH, né, e aí até para fechar o diagnóstico, vai ter que ter o prejuízo nos dois ambientes. Sintomas como desatenção, hiperatividade e impulsividade, ou a combinação de todos eles, são características predominantes nas crianças que possuem TDAH. E antes de encerrar, a gente lembra que o Parlamento retoma nessa semana as atividades com realização de reuniões das comissões e sessões ordinárias. Nas últimas duas semanas, elas estavam suspensas em função do período eleitoral. Os deputados estaduais retomam as atividades na Assembleia Legislativa nesta primeira semana de outubro, após a realização do primeiro turno das eleições gerais de 2022. Os parlamentares participam das reuniões das comissões e das sessões ordinárias regimentais. Na terça-feira, 4 de outubro, acontece a sessão ordinária a partir das duas da tarde. Na quarta-feira, 10h30 da manhã, acontece a reunião da Comissão de Finanças e Tributação e a sessão ordinária às 2 da tarde. A agenda do Parlamento é finalizada na quinta-feira, às 9 da manhã, com mais uma sessão ordinária. E por hoje é só, a gente fica por aqui. Outras notícias no site, nas redes sociais do Parlamento ou ainda durante a programação da TVA. Uma boa noite para você e até amanhã.